Ouve o barulho aí, ó. Estão ouvindo, né? Tirar a luz pro lado aqui, peraí. Ouve agora, ó. Como eu sei que é correia, ó. Ó. Parou o barulho. Olha lá. Zerou o barulho, ó. Tô jogando um pouquinho de água na correia. Ó, agora vai voltar, ó. Olha lá, voltando. Viu? Correia. Quando a correia não é original, dá nisso aqui, tá? Ó. E quando ele esquenta bastante, piora, tá? Não é rolamento, é correia. Ó. De qualquer forma, a gente vamos verificar o rolamento também. Vou jogar mais um pouquinho de água ali, ó. Ó. Olha lá, parou. Ó, zerou, ficou top, ó. Daqui a pouco volta. Tá vendo, ó? Voltou. Bom, vamos desmontar essa correia aqui, galera. Vamos lá. Vamos lá, pra vocês entenderem. Essa aqui é a correia que saiu do Civicão, tá? Saiu uma correia Daikon. Foi a aplicação aqui da Daikon, tá? Não vai, galera, não adianta, tá? Esses carros aqui, ó, não vai, não adianta. Se não for a correia da Honda original. Ah, eu já coloquei e deu certo. Beleza, mas momentaneamente. Daqui um tempo ele vai voltar a fazer barulho. Isso daí é fato, tá? Ó. Correia, tá vendo? A gente tá acostumado a mexer com isso aqui, galera, ó. Vai entrar uma correia genuína, original da Honda aqui, tá? Beleza? Aqui eles marcam tudo aqui. Aplicação certinha, como é que tem que fazer, como que passa, entendeu? Tá vendo, ó? É aqui que passa, ó. Muita gente quer aplicar dessa forma, mas não aplica. É essa forma aqui, ó, tá? Tá vendo aqui, ó? O Honda já mostra tudo. Como que, ai, Mike, de repente eu desmontei aqui e não fiz a marcação, eu não sei como é que é. Se você comprar uma original já vem, tá vendo, ó? Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Galera, a correia é outro nível, ó. Teflon, não é que é teflonada, é um tecido que ela tem aqui, ó, tá? Totalmente diferente, ó. Totalmente diferente essa correia. Vou colocar uma do lado da outra pra vocês entenderem aqui, ó. Pera aí. Galera, ó. Essa é a Honda, tá? Ó. Isso aqui é borracha pura, isso aqui é tipo um tecido pra evitar ruídos, tá? Pra não dar ruídos. Então é o seguinte, a correia tem que ser original. Vamos botar aqui e abater o valeu. Eu vou montar aqui, galera, eu já mostro pra vocês. Vamos lá. Olha o Civic aqui, eu já montei ele, ó. Ó, correia perfeito, tá? Tá de boa. Tá com o barulho normal mesmo desses carros aqui, tá? Tá com o barulho dele mesmo, ó. Não tem mais o barulho chiado, né? Forte, tá? Correia original, de boa. Ele já tá um bom tempo ligado, galera. Bastante tempo mesmo, tá? Já era pra tá chiando. Aquela correia lá, galera, ela não elasticia. Essa aqui ela é tipo meio que elástica, né? Conforme ela vai esquentando, ela laceia, né? A outra não, tá? O material é um pouco diferente. Então, é que nem eu falei, Civic tem que ser correia original, tá? Ainda mais na hora que passa no monte de tensor dessa daqui. E também tem umas correias aí que você põe que ele dá um problema de falha, tá? Porque ele não tem um tecido que passa magnitude nela, um negócio assim. E eu nunca peguei, né? E ela dá bastante falha no carro, o carro corta, tudo, dá os códigos P0300. E é por causa da correia, tá? Que não é original, tá? Mas é isso aí, ó. Tá de boa, beleza? Vamos lá que daqui a pouco a gente finaliza ele. É isso aí, galera. Bom, a bordo do Civicão do Adelson aqui, ó. Versão automática. O carrinho ficou bom, galera. O barulhinho na correia ela zerou, né? Parecia uma panela de pressão, né? Principalmente na hora que esquenta. Não sei se no vídeo ele apareceu bem certinho, né? A questão do barulho, mas ele é um barulho bem irritante, tá? Fica assim, a correia, né? Galera, é o seguinte, correia de Civic, tá? G8 aí. Tem que ser Honda. Se você conhecer alguma correia que não faz barulho
E fala pra nós aqui nos comentários, tá? Porque até onde eu sei, você pode colocar a correia, seja Gate, seja Daico, seja qualquer uma. Ela vai, na hora que ela lacear, ela faz barulho. Pode ser que demore 1, 2, 3 meses, mas que ela vai fazer barulho, ela vai, tá? Você botou uma Honda original, esquece, né? Fica filé, né? É que a correia do Civic, galera, ela é bem salgada, né? Só que ela muda muito de ano, né? O Civic 2010, 11, sim, a correia chega a quase R$1.000, tá? Isso aqui é bem mais em conta, né? Mas é uma peça genuína, né? Fabricada pelo carro, você dá o chassi do carro lá, né? Então é o seguinte, peça original é outra pegada, né? Peça original, ela casa certinho, encaixa perfeitamente, né? De boa, beleza? Bom, vou deixando vocês por aí. Se tiver um Honda aí, se estiver fazendo barulho aí, fique esperto na correia, vai lá e compra uma original e põe, bacana? E mais uma vez, se você souber de alguma marca aí boa, que você tenha experiência comprovada, fala pra nós aí que eu vou pesquisar aí, que de repente a gente pode até começar a usar aqui, fazer uns testes aí, beleza? É isso aí, galera, um forte abraço, até o próximo vídeo e fui!